Antes de embarcar para o hospital militar, o presidente Donald Trump gravou um vídeo. Na gravação, ele agradece o apoio de todos, diz que vai ao hospital para fazer uma avaliação mais detalhada. Diz que está se sentindo bem e que quer garantir que está tudo certo. Sobre a saúde da primeira-dama, Donald Trump disse que ela também passa bem.